beautiful sea, I just to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive, we're like diamonds in the sky. I knew that we've become one right away, oh, right away. At first sight I felt the energy of sunrays, and I saw the light inside so of you. So shine bright tonight, you and I. What a beautiful, like diamonds in the sky. I too high, so alive. We're beautiful, like diamonds in the sky. At first sight I felt the energy of sun rays, and I saw the light inside so of your eyes. Like a diamond, shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. What a beautiful, like a diamonds in the sky. Joana e Francisco, muitos parabéns, vamos avançar aqui um bocadinho. Parabéns aos dois, parabéns à mentora Marisa Liz. Dinâmica muito gira. Ele muito grave, ela lá em cima, coisas muito, muito gira. Zambas, o que é que tu achaste então deste Shine Bright Like a Diamond? Fiquei muito surpreendido aqui com a prestação do Francisco, não estava nada à espera de vê-lo neste registro. A Joana é uma doçura, é uma ternura, é incrível, é maravilhosa. É uma decisão muito difícil, não por serem muito próximos, mas por serem tão diferentes um do outro, não é? É difícil que caminho escolher. Apesar de ter gostado dos dois, eu escolheria pela surpresa e por continuar impressionadíssimo com os graves daquele rapaz, escolheria o Francisco Sequeira. Obrigado. Obrigado, Zambas. Áurea, o que é que tu achaste? Eu gostei muito dos dois, são muito diferentes. Achei que realmente o Francisco estava muito fora da zona de conforto dele. E estou curiosa para saber o que é que fará se continuar aqui. Portanto, se eu fosse a Marisa, ficaria com o Francisco. Parabéns, minha querida. Obrigado. Obrigada. Obrigado, Áurea. Meu caro Diogo, o que é que tens a dizer? Olá, meninos, tudo bem? Olá. Aqui a Marisa Oi. Teve uma tarefa difícil de tentar arranjar uma forma que a versão desta música combinasse com os dois, não é? E funcionou perfeitamente com as duas vozes, tão diferentes, tão distintas. E a Joana com essa doçura, não é? O Francisco com essa irreverência, essa voz totalmente diferente. Nunca te ouvi até chegares a essas notas. E por isso mesmo eu escolheria também o Francisco. Obrigado. Obrigado, Diogo. Marisa, venha o arranjo que vier, a química e o talento sobressai sempre. Isso é muito fácil de trabalhar quando o talento é bom, certo? É. É fácil trabalhar com talento, mas acho que mais do que talento tem que vir a vontade. A Joana e o Francisco trabalharam e deram tudo aquilo que tinham, juntaram-se para trabalhar, ouviram-se um ao outro, perceberam qual é que eram as partes mais fortes de cada um para poder sobressair isso. E isso é sempre aquilo que eu tento passar. Obviamente que isto é uma batalha, e eles depois um deles pode ir para casa, mas isto é a vida deles. E mais tarde, quando eles forem ver aquilo que fizeram, eles têm que ter orgulho naquilo que fizeram. Joana, tu estavas tão nervosa, e Francisco, tu também. Eu sentia, porque eu ouvi-vos no ensaio, e eu senti-se a voz a tremer ainda mais,
mas mesmo assim, e de salto alto, que ela não está habituada, manteve a postura e eu gosto muito, muito, muito de ouvir cantar. Obrigada. Francisco, o teu timbre não fica indiferente a ninguém. E eu sei que isto não é a tua praia, mas achei bastante interessante aquilo que tu fizeste com uma música destas. Eu hoje de coração partido, mas porque é uma decisão que eu tenho que tomar. Vocês tiveram os dois incríveis. Eu hoje escolho o Francisco. O Francisco continua no The Voice da equipa da mentora Marisa Lins. Parabéns ao Francisco. Estou muito, muito confiante com o voto que a Marisa depositou em mim e agora é continuar a surpreender como tenho feito. O Francisco está a salvo, mas para a Joana há ainda a possibilidade de continuar na competição. Basta que Áurea ou Zambujo carreguem no botão para a salvar. O que é que tu, até agora, retens desta experiência do teu voice? Sim, é um bocadinho difícil de explicar. Tudo aquilo que eu vivi aqui foi único. Estou muito, muito feliz por ter podido aprender muito contigo. E também quero agradecer muito à minha família toda, porque são incríveis. Joana, ainda bem que vieste ao The Voice e este aplauso é para ti. Senhoras e senhores, a Joana! Dei-lhes uma música que não tinha nada a ver com o estilo deles, nem com um nem com o outro, e nenhum deles, por algum momento, me disse: Marisa, eu acho que isto não é a música indicada, e eu não podia ter mais orgulho. Escolhi o Francisco porque o timbre dele é único.